eu te exaltarei, ó Senhor, porque tu me exaltaste e não permitiste que os meus inimigos se alegrassem sobre mim. Senhor meu Deus, clamei a ti e tu me saraste. Senhor, fizeste subir a minha alma do Sheol, me trouxeste de volta à vida. Dentre os que descem a cova, a noite dura o choro, a noite dura o choro, mas a alegria vem pela manhã, mas a alegria vem pela manhã. Cantai ao Senhor, vós seus santos, dai graças ao seu santo nome, porque a sua ira dura só um momento, mas o seu favor dura a vida toda. A noite dura o choro, mas a alegria vem pela manhã. A noite dura o choro, a noite dura o choro, mas a alegria vem pela manhã, mas a alegria vem pela manhã. Estando em paz eu dizia, jamais serei abalado. Tu, Senhor, pelo teu favor, fizeste forte a minha montanha, mas escondeste o teu rosto e fiquei perturbado. A ti, Senhor, clamei e ao Senhor supliquei. que proveito há no meu sangue se eu descer a cova? Acaso o pó te louvará ou anunciará a tua verdade? Ouve, Senhor, e tem misericórdia de mim. Senhor, seu meu auxílio. A noite dura o choro, a noite dura o choro, mas a alegria vem pela manhã, mas a alegria vem pela manhã. Transformaste o meu pranto em dança, tiraste o meu pano de saco e me cingiste de alegria, para que o meu coração te cante louvores e não se cale. Senhor meu Deus, eu te louvarei para sempre. Transformaste o meu pranto em dança, transformaste o meu pranto em dança, tiraste o meu pano de saco e me cingiste de alegria. A noite dura o choro, mas a alegria vem pela manhã, mas a alegria vem pela manhã. A noite dura o choro, a noite dura o choro, mas a alegria vem pela manhã, mas a alegria vem pela manhã. A noite foi longa, as lágrimas caíram sem parar, o desânimo pesou e parecia que nunca acabaria. Mas a noite não é eterna, O choro tem prazo, e quando a manhã rompe, a alegria vem com ela. tu transformaste tudo, o pranto virou dança, o luto virou festa, o silêncio virou canto. E agora eu não me calo, meu coração te louva, porque a noite passou e amanhã chegou com alegria. Tu me exaltaste, tu me saraste, tu me trouxeste de volta à
noite dura o choro, a noite dura o choro, mas a alegria vem pela manhã, mas a alegria vem pela manhã. A noite foi longa, as lágrimas caíram sem parar. O desânimo pesou e parecia que nunca acabaria. Mas a noite não é eterna, o choro tem prazo. E quando a manhã rompe, a alegria vem com ela. Tu transformaste tudo. O pranto virou dança, o luto virou festa, o silêncio virou canto. Bendirei ao Senhor em todo tempo, seu louvor estará continuamente na minha boca. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos o ouvirão e se alegrarão. Engrandecei ao Senhor comigo e juntos exaltemos o seu nome. Busquei ao Senhor e Ele me respondeu. Busquei ao Senhor e Ele me respondeu. Livrou-me de todos os meus temores. Livrou-me de todos os meus temores. Olharam para Ele e foram iluminados, e os seus rostos não ficaram confundidos. Clamou este pobre, o Senhor o ouviu e o salvou de todas as suas angústias. O anjo do Senhor acampa ao redor dos que o temem e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Busquei ao Senhor e Ele me respondeu. Busquei ao Senhor e Ele me respondeu. Livrou-me de todos os meus temores. Livrou-me de todos os meus temores. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leõezinhos necessitam e sofrem fome, mas aos que buscam ao Senhor bem nenhum faltará. Vinde, meninos, ouvi-me, eu vos ensinarei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida, que quer largos dias para ver o bem? Do mal e os teus lábios de falarem enganosamente. Aparta-te do mal e faze o bem. Procura a paz e segue-a. Busquei ao Senhor e Ele me respondeu. Busquei ao Senhor e Ele me respondeu. Livrou-me de todos os meus temores. Livrou-me de todos os meus temores. Os olhos do Senhor estão sobre os justos e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. A face do Senhor está contra os que fazem o mal, para desarraigar da terra a memória deles. Os justos clamam e o Senhor os ouve e os livra de todas as suas angústias.
está o Senhor dos que têm o coração quebrantado e salva os contritos de espírito. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado e salva os contritos de espírito. Salva os contritos de espírito. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas. Ele lhe guarda todos os seus ossos, nem sequer um deles se quebra. O Senhor resgata a alma dos seus servos, nenhum dos que nele confiam será condenado. Busquei ao Senhor e Ele me respondeu. Busquei ao Senhor e Ele me respondeu. Livrou-me de todos os meus temores. Livrou-me de todos os meus temores. Quando o desânimo tentou me vencer, quando os medos me cercaram, eu busquei ao Senhor e Ele me respondeu. Não me deixou sozinho, não ignorou meu clamor. Livrou-me de todos os meus temores. Um por um Ele os removeu. E agora eu testifico, provem e vejam que o Senhor é bom. Olhem para Ele, sejam iluminados. Busquem ao Senhor e Ele responderá. Perto está o Senhor dos quebrantados e salva os contritos de espírito. Busquei ao Senhor e Ele me respondeu. Busquei ao Senhor e Ele me respondeu. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Como a corça anseia pelas águas, assim minha alma anseia por ti, ó Deus. Minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando poderei entrar e comparecer diante da face de Deus? Minhas lágrimas têm sido o meu alimento, de dia e de noite, enquanto me dizem continuamente: onde está o teu Deus? Porque estás abatida, ó minha alma? Porque te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Lembro-me de quando ia com a multidão, guiando-a em procissão à casa de Deus, com vozes de alegria e louvor, uma multidão em festa. Mas agora minha alma está abatida dentro de mim. Por isso me lembro de ti, desde a terra do Jordão,
desde os montes Hermon, desde o monte Mizar. Porque estás abatida, ó minha alma? Porque te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Um abismo chama outro abismo ao som das tuas cataratas. Todas as tuas ondas e vagas passaram sobre mim. De dia o Senhor ordena sua misericórdia, e de noite comigo está o seu cântico. Uma oração, ó Deus da minha vida. Direi a Deus, minha rocha, porque te esqueceste de mim? Porque ando em pranto, oprimido pelo inimigo. Porque estás abatida, ó minha alma? Porque te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Porque contigo, eu te pergunto, por que estás abatida? Por que te perturbas, mesmo quando tudo parece perdido? Mesmo quando as lágrimas são meu alimento? Mesmo quando as ondas me cobrem? Eu escolho esperar, eu escolho confiar, eu ainda o louvarei. Porque Ele é o Deus vivo, Ele é minha rocha. E mesmo que agora eu chore, eu sei que ainda o louvarei. De dia Ele ordena sua misericórdia, de noite seu cântico está comigo. E esta alma abatida encontrará esperança novamente. Porque estás abatida, ó minha alma? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Ele é a salvação da minha face. Ele é o meu Deus. Como a corça anseia pelas águas, assim a alma anseia por ti, ó Deus. Minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando poderei entrar e comparecer diante da face de Deus? Minhas lágrimas têm sido o meu alimento de dia e de noite, enquanto me dizem continuamente: onde está o teu Deus? Por que estás abatida?
lembro-me de quando ia com a multidão, guiando-a em procissão à casa de Deus, com vozes de alegria e louvor, uma multidão em festa. Mas agora a minha alma está abatida dentro de mim. Por isso me lembro de ti, desde a terra do Jordão, desde os montes Hermon, desde o monte Mizar. Porque estás abatida, ó minha alma? Porque te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Um abismo chama outro abismo, ao som das tuas cataratas. Todas as tuas ondas e vagas passaram sobre mim. De dia o Senhor ordena a sua misericórdia, e de noite comigo está o seu cântico, uma oração ao Deus da minha vida. Direi a Deus, minha rocha, porque te esqueceste de mim? Porque ando em pranto, oprimido pelo inimigo. Porque estás abatida, ó minha alma? Porque te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Porque te estás abatida, ó minha alma? Porque te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Ele é a salvação da minha face, meu Deus, minha alma. Eu falo contigo, eu te pergunto, por que estás abatida? Por que te perturbas, mesmo quando tudo parece perdido? Mesmo quando as lágrimas são meu alimento, mesmo quando as ondas me cobrem, eu escolho esperar, eu escolho confiar. Eu ainda o louvarei, porque Ele é o Deus vivo, Ele é minha rocha. E mesmo que agora eu chore, eu sei que ainda o louvarei. De dia Ele ordena sua misericórdia, de noite seu cântico está comigo. E esta alma abatida encontrará esperança novamente. Porque estás abatida, ó minha alma? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Ele é a salvação da minha face, Ele é o Deus, Ele é o meu Com a minha voz clamo a Deus, com a
e Ele me escutará. No dia da minha angústia, busco ao Senhor. A minha mão se estende, de noite não cessa. A minha alma recusa ser consolada. Lembro-me de Deus e gemo, queixo-me, o meu espírito desfalece. Sustenhos abertas as minhas pálpebras. Estou tão perturbado que não posso falar. Considero os dias da antiguidade, os anos dos tempos passados. De noite me lembro do meu cântico, medito em meu coração, e o meu espírito pergunta: rejeitará o Senhor para sempre? Não tornará a ser favorável? Cessou para sempre a sua benignidade. Acabou-se já a promessa de geração em geração. Esqueceu-se Deus de ter misericórdia, ou encerrou as suas misericórdias na sua ira. Lembrar-me das obras do Senhor. Lembrar-me das obras do Senhor. Certamente que me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade. Certamente que me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade. Meditarei também em todas as tuas obras e falarei dos teus feitos. Ó Deus, o teu caminho está no santuário. Que Deus é tão grande como nosso Deus. Tu és o Deus que fazes maravilhas. Fizeste notória tua força entre os povos. Com o teu braço remiste o teu povo, os filhos de Jacó e de José. Lembrar-me-ei das obras do Senhor. Lembrar-me-ei das obras do Senhor. Certamente que me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade. Certamente que me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade. As águas te viram, ó Deus, as águas te viram e tremeram. Também os abismos se abalaram, as nuvens lançaram água, os céus retumbaram, as tuas flechas correram de uma para outra parte. A voz do teu trovão estava no redemoinho, os relâmpagos iluminaram o mundo. A terra se abalou e tremeu, o teu caminho é no mar e as tuas veredas nas águas grandes, e os teus passos não são conhecidos. Lembrar-me-ei das obras do Senhor. Lembrar-me-ei das obras do Senhor. Certamente que me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade. Certamente que me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade.
o teu povo como a um rebanho. Pela mão de Moisés e de Arão. Quando o desânimo vem, quando as perguntas me cercam, quando parece que Deus se esqueceu, eu faço uma escolha.